Semifinal da Copa Cidade 2022 e no estádio Bandeirão, Internacional Bonanza versus Palmeiras do bairro São Francisco. Debaixo de muita chuva, as duas equipes faziam um primeiro tempo equilibrado. Foi aí que brilhou a estrela dos reforços do Inter vindo da cidade de Medicilândia. Primeiro, Curumim abre o placar, ele sai de frente pro goleiro e não perdoa, manda no cantinho para fazer 1 a 0. Comemora bastante aí o primeiro gol da partida a rapaziada do Internacional Bonanza. Logo em seguida foi a vez do outro medicilandense, Joilson, marca. Ele manda o chute, a bola ainda desvia e entra pro gol. 2 a 0 Inter. E este foi o placar final do primeiro tempo. Já na segunda etapa, o Internacional controlava melhor o jogo e chegou ao terceiro gol com o atacante Anderson. Ele recebe livre de marcação dentro da área e manda o chute na saída do goleiro. Tá lá! 3 a 0 Internacional! Graças a Deus consegui fazer o gol. Um passe bom do Tico. Eu fui calmo dentro da área, esperei o goleiro se posicionar e fiz o gol lá. Falei pro meu filho que ia fazer o gol hoje pra ele. Graças a Deus consegui. Foi o Manuel que tá lá em Belém, tô com saudade dele, e esse gol é pra ele. Dia das Crianças? Sim, Dia das Crianças. Já no finalzinho da partida, ainda deu tempo de Francisco Pipoca marcar o seu. Ele que havia acabado de entrar, balança as redes para fazer mais um para o Internacional. Olha aí, o Pipoca não pipoca, hein? Este foi o placar final do jogo. Internacional classificado para a final 4, Palmeiras 0. Jogo difícil, né? O time deles veloz, marca bem. Conseguimos achar o primeiro gol ali. Deu uma desviada, o Curinho achou o primeiro gol. Aí depois as coisas melhorou. Aí fizemos segundo, terceiro. Aí fomos mudando a galera aí, ainda. Saiu 4-0. Agora focar na final que tá bem aí, né? É verdade. Graças a Deus a gente conseguiu o objetivo, que era vencer. Com a chuva melhorou pra gente, né? O espaço ficou melhor, ficou mais rápido. Um time bem veloz nosso. O time foi bem montado aí. O Internacional, a diretoria tá de parabéns. Trouxe um bom reforço hoje aí pra gente, né? A gente conseguiu o objetivo, que era chegar na final. E a gente vem forte aí, se preparar, se cuidar pra sábado fazer uma grande final, se Deus abençoar, sair com a vitória. Infelizmente aí nós viemos com o objetivo de classificar pra final, né? Mas não desmerecendo o time dele aí, mas a chuva atrapalhou um pouco o jogo também. Mas aí, bola pra frente, bora focar na primeira agora. A final entre Internacional Bonanza e Náutico de Brasil Novo acontece no próximo dia 22, sábado, às 16 horas, no estádio Bandeirão.